que ele tá vindo, bicho? Ele disse que tava vindo já. E aí, irmão? E aí, o que tá precisando aí? O que aconteceu aí? Aí o carro tá com barulho estranho. É mesmo? Tem como dar uma partida lá pra mim, lá, amigão? Na hora. Vai ver agora, eu vou te ensinar como é que ganha dinheiro de trouxa. Dá a partida pra mim aí. Acelera. Tá bom. Vou ganhar 3 mil nessa brincadeira bem aqui. Amor, o carro é meu. Meu cara.